Mais uma vez aqui no município de Brejo, do meu lado aqui está o presidente da Câmara, Neuton. Neuton que já vem, juntamente com seus pares, naquela luta constante em pedir, solicitar, reivindicar, cobrar mais benefícios para o município de Brejo e para o bem-estar social da população. Neuton, é uma constante, como eu acabei de falar, com relação à água, Neuton, o que é que tem sido feito aqui, você juntamente com seus pares, para minimizar o sofrimento do homem e da mulher do campo, principalmente? Boa tarde ao senhor Bregenço, é um prazer recebê-lo aqui dessa entrevista. Mas os colegas vereadores junto comigo e os outros, os pedidos de, em relação à água, os pedidos aqui são constantes na Câmara. Uhum. O problema de água está no país todo, no mundo, aliás, e o Brejo não é diferente, está sentindo esse problema de mais poço, de mais um trabalho de base para poder. Neuton, ao governador Flávio Dino, de que forma você pede também, renova seu pedido através do portal Comunicação para que ele destine mais ações do governo aqui para Brejo. Eu gostaria de pedir ao governo do estado, que inclusive eu trabalhei para ele e votei, uhum, que veja o problema das estradas, o problema de água, de saúde, tem um hospital aqui nosso fechado. E é isso que eu gostaria que ele visse, em primeiro lugar, o problema da nossa saúde, da nossa cidade aqui de Brejo. Apesar das dificuldades, Neuton, nós sabemos que você, a exemplo dos seus colegas vereadores, estão visivelmente preocupados com o bem-estar social da população. Portanto, qual a sua mensagem em nome de todos, em seu nome e em nome dos demais, para um futuro melhor e mais promissor? Eu sou uma pessoa que eu acredito. E é uma mensagem que eu quero deixar aqui aos governantes, eu também faço parte do Poder Legislativo aqui em Brejo, é que as pessoas cumpram aquilo que dizem em campanha. Que chegue aqui na nossa cidade, estamos precisando. Que é o problema desses buracos, do asfalto, o problema da saúde, que está falta de médico, o problema também de educação, a qualificação dos professores, melhores colégios, e isso é a parte social principal que o município aqui vai dar uma alavancada para melhorar a situação do povo da agência.